pode ser a queda da marquise, o homem Marte, o fim da crise, ou qualquer lugar que eu nunca estive, as pirâmides do Egito, que está escrito que não muda, Newton, Darwin, Einstein, Buda. Ou então mudar o tema, transmutar o lema, ver na criação, na evolução. Ou vamos ao cinema, bebê. Vamos ao cinema assistir um filme de amor. Da estrada, a chave certa ou a porta errada, pode ser tudo ou mesmo nada. Mas mesmo assim, você quer tentar se humilhar, correr atrás, seguir estrada, atentar contra o sistema, botar o esquema da corrupção, de como tem ladrão. Ou vamos ao cinema, baby. Ou vamos ao cinema assistir um filme de amor. Um filme de amor. Ou vamos ao cinema. Vamos ao cinema. Baby.